Sou Félix Berner, cineasta, freelance, fotógrafo, artista digital e proprietário do Estúdio Berner. Amo fotografia e fazer filmes, criar imagens que expressam minha paixão. Eu dedico a maior parte do meu tempo criando minha arte e realmente ganho a vida quando os clientes a experimentam. Onde estão os clientes? Conectados. E é por isso que o marketing online é extremamente importante para mim. Ranking Coach 360 coloca todos os fundamentos do marketing digital em minhas mãos. Posso registrar minhas listagens de empresas em todos os diretórios locais mais importantes com apenas um clique. Posso otimizar meu site com tutoriais em vídeo passo a passo e obter as melhores classificações no Google. E o melhor de tudo, posso configurar facilmente o Google Ads e colocá-lo online em 2 minutos. É tudo fácil de entender, é prático do jeito que eu gosto. Ranking Coach está sempre lá para me manter atualizado, onde quer que eu esteja. Aqui posso ver em tempo real quais as estratégias de marketing meus concorrentes estão usando. Sou notificado no momento em que minha empresa, Estúdio Berner, é mencionado online. Os meus clientes escrevem um comentário online. Também posso usar o aplicativo para ficar de olho no meu desempenho nas redes sociais. Com o Ranking Coach garantindo que eu seja encontrado online, posso finalmente concentrar toda a minha energia no que amo: as artes visuais.